Fez o quê? Vai ter uma luta, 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 vai ter uma luta
A cuenta de un correcto básico. No puedes ser como básico. Todo lo que tiene que pasar para el tiempo. A mí me va a tocar, ¿no? Para todos os senhores, é uma atração para o metrô. Não, você tem que ir aqui no metrô.
Então, mais de um cara, curtinho, branco, baixo. E também estourar na cinta da
da decisão. Literalmente. Tá? Agora eu tô falando pra um cara. Porra, tá maluco. Deixa eu mostrar aí. Obrigado, carregador.
Estação
Fala sério! Atenção, passageiros! Após a estação de Moreira, os trens vão operar como expressos.